Pessoal, desenvolvi esse método aí. Fabricar a junta mais difícil. Olha isso aí, ó. Bem detalhada ali. O que vocês vão fazer? Vocês vão pegar uma fita crepe. Vão colar no local que vai precisar fazer a junta. Cola do jeito que eu fiz no vídeo aí. Vocês vão pegar uma tesoura, uma faca. Ou qualquer coisa de metal, tá? E vão ficar esfregando ali nos cantinhos. Aonde vai fazer a formação da junta, tá, pessoal? Vocês vão ver que você vai esfregando e vai cortando ali. E vai ficando o desenho da junta. Fica até o final aí, vocês vão ver como que ficou essa junta. Vou passar todos os detalhes pra vocês, beleza? Tem uma outra técnica que eu ensinei com graxa, mas essa aí é para as mais difíceis, tá? Aquela técnica ali já não ficaria tão perfeito igual fica dessa maneira aí. Pode ficar, pode ver ali que na hora que você vai passando, ali já tem uma chave Phillips. Ele vai cortando tudo aquele papel e vai formando a junta aí. Beleza? Quem gostou, pega, se inscreve no canal, curta e compartilha, tá? Vai me ajudar bastante. Aí depois vocês descolam, tá? Com muito cuidado, bem devagarzinho. Aí o vídeo tá acelerado. Vocês vão descolar. E ele vai sair o formato perfeitinho da junta, tá? Agora vocês vão fazer o que? Vocês vão pegar e colar em cima de um velomoide. Ou papel para a junta, como preferir chamar. Esse vocês encontram em loja de autopeças, tá, pessoal? Vocês vão colar em cima, bem certinho. Cuidado pra você não, na hora de colar, não perder o formato dele, não encolher ele. Aí você vem com estilete ou uma tesoura. Ali eu fiz com estilete, tá? Tem um estilete bem afiadinho, vocês vão cortando ali no formato, tá? Pra ficar perfeitinha junto. Ali eu vou cortando bem certinho, daqui a pouco já sai. No final vocês vão ver como que ficou. Vamos ver se ficou bom mesmo, vamos ver se vocês aprovam. Agora vem por fora. Ali, pessoal, na hora que eu tava cortando lá, eu poderia ter cortado já os furos, tá? Acabei esquecendo. Foi uma falha minha, mas eu já resolvi. Mas vocês, na hora de fazer, já faz os furos também, tá? Bate lá, corta nessa fita já os furos. Já vem com a furação ali, já marca e já faz, tá? Ó, ali eu tive que fazer depois. Ver como ficou perfeitinha junto. Aí pra fazer os furos, se alguém esquecer, você coloca ali o cilindro, né? Joga um óleo, um desengripante pra fazer a marcação. Pode ver que ele já marcou lá, você vem e recorta. Não vai ficar tão perfeito como se tivesse cortado antes, mas eu acabei esquecendo. Mas não tem problema, ficou bom do mesmo jeito, beleza? Quem gostou da dica aí, pessoal, curta, compartilha, tá? Vai acompanhando o canal aí que eu tô preparando a junta pra esse motorzinho aí atrás, que ele não tinha as juntinhas. Tô preparando deixar 100%, beleza? Valeu, obrigado. Olha aí, ó, ficou show de bola.